Ei, meus amados, gostaria de falar um pouco para você a respeito do projeto do combate à fome. Esse projeto ele é um projeto do governo federal, eu tenho empenhado nele há quase 7 anos para poder trazer para a minha cidade. Esse projeto tem várias cidades aqui vizinhas, como Caratinga, Santana do Paraíso, Coronel Fabriciano também tem adaptado Ipatinga, São Domingos das Dores, Inhapim, Ubaporanga, vários municípios têm investido nisso aí. E eu tenho só anos a trabalhar. Consegui como voluntário esse o que é? O que entra desse projeto? É alimento. É entre inhame, couve, alface, repolho, legumes e verduras à vontade. E também isso também envolve também muitas vezes também esse banco de alimentação. A gente trabalha com doação de roupa. A gente trabalha com a necessidade das pessoas. Um trabalho também não somente de ação social, mas de serviço social. Um projeto que não dá somente pão, mas ensina a pessoa a pescar. A pessoa tem independência financeira nessa verdade, na verdade, para não poder ficar dependendo dos outros. Eu vim nesse projeto, amei, corri atrás, consegui juntamente com a comunidade, ajudando cada pessoa, dando uma quantia de dinheiro. A gente abastecia o caminhão aqui, íamos em Caratinga, lá perto do Ceasa, buscar alimento direto. Vários moradores, principalmente do setor 7, né, empenhavam. A gente trazia até 4 toneladas de alimento no caminhão do meu irmão. Era o meu irmão voluntário, todo mundo ia voluntário. E com o mesmo dinheiro da comunidade, a gente trazia todas as quartas-feiras. E a gente conseguiu chegar a abastecer 700 famílias a cada quarta-feira. Começamos com 114 famílias e chegamos a esse ponto. Mais de 1.400 pessoas a gente conseguia dar alimento toda semana. E como o pessoal gostava, né? A gente empenhava em cima disso aí. Mas infelizmente, amados, o governo federal eles voltaram lá que eu não poderia buscar mais. Quem deveria fazer esse trabalho era o poder público, né? A prefeitura. Então, assim, infelizmente, o executivo da nossa cidade não teve interesse nisso aí. E eu corri atrás, fiz o máximo que pude. E sempre uma desculpa, não temos dinheiro e um punhado de coisa, esse projeto pode parar no meio da estrada, sabe? E eu corri atrás, infelizmente não tive apoio e acabei perdendo, né, essa oportunidade. Por incrível que pareça, chega a quase 400 mil reais, um investimento que o governo faz na nossa cidade todos os anos. Esse dinheiro chega e volta. É o dinheiro que é investido no pequeno agricultor, no combate à fome na cidade, essa é a verdade. Não é um dinheiro para ser mandado para o caixa da prefeitura, mas é um dinheiro que tem que ser investido, senão não tem como investir. E sabe, eu tenho visto isso aí, essa falta, essa divisão de investir nas pessoas. Investir principalmente naqueles que precisam de crescer e querem crescer, naqueles que estão passando fome, naqueles que não têm visão nenhuma quanto ao futuro, só pensam em ganhar, ganhar, e nunca pensam, né, a entregar, nunca pensam em investir. Tá? Pessoas que acomodaram e muitas vezes falta esse incentivo na nossa cidade. Então, meu sonho é fazer isso aí, é poder estar investindo. Isso ajuda demais, porque imagine bem esse recurso que o governo manda. Pode ser investido no pequeno agricultor, você pode começar o seu negócio, plantar horta, essa horta, não, plantar horta na cidade, né? Agricultura familiar na cidade. Então, pode ensinar as pessoas a mostrar como plantam a horta, tá? A gente tem tanto apoio do Pronaf, da Emater, da própria população desenvolvendo, né, no crescimento. Então eu fiquei pensando, se isso vir para minha cidade vai ser bom demais. Então assim, você possa pensar bem nisso. Eu creio que esse projeto será um projeto maravilhoso para nossa cidade. O que eu quero ver é Timóteo sorrindo, Timóteo sendo abençoado. Eu tenho pessoa que tenho trabalhado em projetos sociais, tá? Eu amo fazer isso. Você podia dar apoio ali em Brumadinho, Córrego Novo também, Raul Soares. Então, assim, é muito gostoso levar a cidade da gente a ter uma visão de ação social, serviço social e combater a fome, porque tem muita família que não tem o que comer, tem muita pessoa que não almoça, tem pessoas que não alimentam direito. Simplesmente você pode ajudar essas pessoas, mas também pode ensiná-los como sobreviver, como cuidar do corpo, como ter saúde e como também ensinar os outros que precisam, tá? Esse é o meu projeto que está no meu coração, Danilo Dones. Eu não sei o que está no coração, mas eu sei que juntos nós conseguiremos mudar a realidade da nossa cidade. Nós estaremos aqui, sabe, esse projeto aí que lindo da nossa cidade. O povo ter saúde, ter uma liderança, administração que cuida da saúde, cuida do esporte e preocupa com a barriga da pessoa, dá o alimento. Ensina a
ganhar o alimento. Imagine bem como o pessoal vai crescer. Uma administração que ensinará as pessoas não somente ganhar, mas também trabalhar. Deus o abençoe. Aqui é o Danilo Nunes. Compartilhe com seus amigos. E não esqueça de dar o seu like. Tamo junto, hein, galera?